Depois de la renúncia de Fernando Hierro a seu cargo de diretor deportivo de la Federación Española, assim como a seu lugar em el banquillo de o equipo tras la Copa del Mundo, Luis Enrique seria o candidato principal para alegar a la dirección técnica de la Roja. Segundo o diário Marca, o técnico será o encargado de buscar devolver-lhe a grandeza à La Furia, como em seu momento lo hicieron Luis Aragonés y Vicente del Bosque. No obstante, não se descartam outras opções em las que incluso estaria Paco Gemes, quem atualmente no tiene equipo tras haber descendido com la Unión Deportiva Las Palmas. Hierro toma o puesto de entrenador um dia antes do início de Rússia 2018 para substituir a Julen Lopetegui, quem foi anunciado como técnico do Real Madrid. Y logra levar a Espanha aos octavos de final, quedando eliminados ante Rússia em la instância de pênaltis. Más notícias em MSN, las fotos de la derrota de Espanha ante Rússia.